Esse bloqueio consegue abrir o placar aqui no estádio do Rochdale. Criou e agora vem de novo. Marcos Vinícius de bico na trave. Bola batida pro gol, direto na trave de novo. Sobrou Pedrinho na rede pelo lado de fora. Claro, o Soldax vai tendo êxito também nas vezes que precisou tentar furar a marcação do Rio Branco. Marcos Vinícius, Samuel, se mandou o Renatinho, Samuel tentou a batida, a bola vai pra fora. Bolinho de frente, área povoada, ele consegue o passe um pouco mais atrás, errada nos pés do Marcos. Marcos Vinícius de esquerda já liga um contra-ataque veloz, hein? Lá vem Samuel, pra cima, tem a chance, o corte pra dentro, tem a chance de dar a batida pro gol, a bola vai pra fora. E agora o Brumatti, né? Bem demais no giro, o camisa 3, osasquense. Marcos Vinícius, pra esquerda. Passe agora com o Matheus Azevedo. Achou o passe bom no Trindade. Abriu espaço, a bola batida desviada, Neto.